E aí, pessoal do canal Tudo Madrinha de novo, trazendo pra vocês mais um vídeo incrível. Agora com Mario Kart Tour, que é para celular. O primeiro mundo, a Nintendo entrou aí depois do Pokémon GO. Resolveu investir mais para plataformas de celular. Fizeram um testezinho ali com o Mario Run. E agora com Mario Kart Tour, tá vindo com tudo, certo? Ah, uma perguntinha aqui, se o jogo travou, porque na verdade eu encerrei o jogo, porque eu resolvi fazer um vídeo pra mostrar pra vocês como é que é quando você inicia. Logo que você inicia, ele vai pedir você criar uma conta da Nintendo, né, lá no Nintendo World. E logo na sequência, que você colocou sua conta lá, uma conta gratuita, você faz tudo bonitinho, ele vem pra essa tela aqui, que é de puxar o cano pra você ganhar um piloto, certo? Antes de eu puxar, espero que você se inscreva no canal, deixe seu joinha, deixe seu comentário aí, pra dar uma incentivada aqui no trabalho que eu venho fazendo aí já há um certo tempo, certo? Vamos puxar esse cano aqui pra ver no que deu. Aí, quem que eu tirei? Quem que eu tirei? Disse o Toad. Nossa, que legal. Um Toad. Um classe B. Bem, pelo menos podia ter sido algo pior. Podia ter tirado alguém bem tosco. Mais tosco que o Toad. É, se bem que mais tosco que o Toad é complicado. Mas tudo bem, vamos nessa. No Mario Kart sempre usei com derrapagem. Então, ah, entendi. Saquei o que ele quis dizer com o dedo. Então tô no meio aqui, tô correndo. Direita, esquerda. Pra frente eu jogo o item pra frente. Pra trás eu jogo o item pra trás. Vou aumentar o volume aqui. Se eu soltar, ele para de acelerar. Direita. Ah, aqui eu consigo controlar mais o meu drift. Lembra o Mario? Eu achei um pouco difícil o controle, na minha opinião, com o sistema de derrapagem selecionado, né, com ele ativado, porque você não consegue voltar o carro para o centro, você não tem uma direção, como posso explicar, como outros jogos de corrida para celular. Então, por exemplo, eu posso para direita ou para esquerda, eu vou utilizando dois dedos para fazer as derrapagens. Nesse não, nesse ele me obriga a utilizar apenas um dedo, para direita ou para esquerda, o que facilita utilizando, jogando com uma única mão, né? Porém, dificulta também um pouco, porque quem joga jogo de corrida no celular está acostumado já a utilizar os dois dedos, usando direita e esquerda. E ao soltar, ele não centraliza, ele não volta a andar reto, ele continua nessa derrapagem, que fica um pouco diferente dos outros games do Mario Kart, que você solta, ele já dá uma leve centralizada, ou você consegue voltar para a esquerda, esse aqui ele fica, ou para a direita, né, que seja, você não consegue centralizar, ele tem um problema de centralização. Mas vamos continuar aqui, vamos ver no que vai dar. É, blá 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 blá, da comemoração, ok. Ah, vou puxar de novo o cano. Vamos ver se alguém é mais alguém. Quem que veio? O Bowser. Interessante. Ah, de apertar os cintos e dar uma partida. Vamos começar. Ok. Mario Kart VR notificação? Não. Baixar dados? Pode baixar. Pratique durante o download. Vamos praticar durante. Tudo novo. Nova York em curso. Ok. Então, cada temporada tem 2 semanas, mas não espere para entrar na competição. Interessante. Então, vamos entrar aqui e descobrir como é que funciona. Ó, pense bem o piloto no veículo planador que vai escolher.
Se você usar uma pista favorável, terá uma vantagem. Ok, como sempre foi no Mario Kart. Ó, visita Nova York X. Recebe 3 itens por caixa. O Toad recebe 2 itens por caixa. E o Copa recebe 3 itens por caixa. Então eu acredito que o Copa vai estar mais favorecido. Poxa, eu só tenho um carrinho. Como é que eu faço pra ganhar mais carrinho, hein? E... Asa Delta. Bem, vamos descobrir. 50 cilindradas aqui esperando participantes. Caraca, sou asiático. Tô ferrado. Só tem eu do Brasil, só eu de BR, será? Vamos ver se eu me dou bem. Cara, os gráficos, achei os gráficos muito legais, assim, cara. E consegui! Ah, primeira Copa Nova York com Bowser. Eu ganhei! Chupa, asiáticos! Ó, parabéns, dois. Não sei o que é esse dois aí. Você subiu o nível. Ah, tá, no segundo nível. Ok. Desbloqueei as 100 cilindradas. E aí? Ah, o carrinho e o... Eles também têm levels. Levels, interessante. Certo. Bônus de pontuação, 5 max estrelas. Max. Ah, então ele vai funcionar igual o mesmo esquema do Mario Kart dos consoles. Eu passo, são 4 corridas dentro de uma copa. Então vamos continuar com o Bowser, que deu sorte. Não, volta. Quem que tá mais favorecido aqui? Resumindo, não tem ninguém que seja mais favorecido. Então eu vou de Toad, porque o Toad vai um pouco mais rápido. Eu me lembro, porque ele é mais leve. Então, eu vou de 50 cilindradas ainda, porque eu não me acostumei com os controles. Então, vamos nessa. Ah, tem alguém aqui, ó, com a Dixie. Uma fase de água, uma copa de água. Vamos ver no que vai dar isso aqui. Laguna Chip. Go, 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 go. 3, 2, 4. Aí. Mesmo esquema, eu ia pensar. Droga, não! Peguei meio que o jeito aqui das curvas. Não é, não digo, não é tão complicado assim. Só que você não tem como dar toquinho também, né? Sabe aquele toquinho que a gente dá pra dar aquela centralizada? Não tem como. Ou você faz a curva e aí ele que se vira fazendo o toquinho.
entender exatamente onde eu estava indo. Tem uma mini princesa Peach aqui atrás de mim. Vai, vamos reto, que a gente consegue. Só no drift aqui, ó. Só tomamos um turninho e ganhamos mais uma. Maravilha! Top demais, top demais, top demais. Muito, muito, muito bom.